É, rapaziada, aí, ó. 5 de abril de 2025. Olha a pouca vergonha aí, ó. Bairro legal aqui de Vila Manhães aí, ó. Os carros estão vindo aqui, ó, devagarzinho, que não tem nem por onde passar. Essa pouca vergonha aqui dessas obras aqui, ó, do bairro aqui, ó. Os comércios tá tudo sofrendo aqui, ó. O comércio aqui, tudo aqui, ó. Já falei várias vezes já aqui, ó. Até o salão aqui, aí, ó. Como é que a pessoa trabalha? Já falei várias vezes, vou repetir. Campos tem 25 vereadores que não fazem nada. Nada. Aí, ó. Aí, bairro legal de Vila Manhães aqui. Vamos tomar providência aí, hein?